Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer o primeiro vlog pro canal. Foi uma das coisas pedidas no formulário do sorteio, que encerrou esse mês de março. E eu tô indo gravar hoje um vídeo que vai ser bem diferente. E eu espero que vocês gostem desse tipo de vlog, pra vocês conhecerem também algumas coisas daqui do Japão. Hoje eu tô indo gravar um vídeo, então chegando lá eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? A gente acabou de chegar aqui no parque onde eu vou fazer o vídeo e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como é aqui. Esse é o famoso Sakura e hoje ele vai ser o fundo do meu vídeo. E ali tem o fundo também do castelo aqui da minha cidade. Eu não sei a verdade por qual motivo, mas toda a cidade tem um castelo e hoje eu vou ter o auxílio dos meus pais, do meu marido, para a produção do vídeo ficar melhor. O Sakura é uma flor assim, muito esperada. A primavera é uma estação muito esperada pelos japoneses. E chega nesse ano assim, eles ficam super empolgados, até fazem piqueniques, vêm tirar foto, isso todos os anos. E eles acreditam que se alguma florzinha dessa que cair na comida deles, eles têm sorte. Então, tem bastante coisinha assim interessante e é realmente uma flor muito bonita. Eu acabei de gravar um vídeo para vocês e vocês vão ter o privilégio de ver esse fundo aqui muito lindo. E aqui é um parque muito bonito da onde eu moro. É onde tem agora o Sakura, que é a flor de cerejeira. Em português chama flor de cerejeira aí do Brasil. Eu não sei ao certo se tem no Brasil, mas aqui no Japão chama Sakura e é uma das coisas assim que marcam muito a primavera aqui e com certeza deixa a paisagem mais bonita. Eu vim aqui agora em outro lugar para gravar a introdução do vídeo, que como tinha bastante criança lá no parque, então não deu para mim gravar. Então aqui também é um lugar muito, muito bonito. É um assim, uma marca assim daqui onde eu moro, é algo assim que todo mundo conhece e é bem bonito, eu vou mostrar para vocês. Então tem aqui essa ponte vermelha e aqui o Sakura. Esse barquinho aqui também paradinho. E nesse final de semana, tá vendo que tem uns carinhos aqui assim? Tem um passeio de barco, né? Porque isso aqui é um lagozinho. Então ele vai, vai, vai. E tem esse passeiozinho de barco que os japoneses também fazem bastante. Então agora os barquinhos chegaram e eles vão passando por aqui. É bem legal, mas eu acredito que tem que fazer reserva para andar neles. Então é assim. Como vocês podem ver, realmente é uma paisagem muito linda. É uma das estações mais bonitas daqui do Japão. E com certeza as pessoas amam, né? Porque ficar 2 meses com muito frio e neve, quando chega a primavera, todo mundo fica feliz e pulando de alegria. Esse foi o vlog de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Ainda essa semana eu libero o vídeo que eu fiz pra vocês e também espero que tenha sido interessante vocês conhecerem um pouquinho da primavera do Japão e como bonita ela é. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau, tchau!